Ao terminar sua primeira carta, João faz uma pergunta: como eu posso saber que sou nascido de Deus? Ou seja, como saber que eu sou salvo? Há quatro respostas para esta pergunta na leitura de hoje. Número 1. A pessoa salva crê firmemente que Jesus Cristo é Deus. Número 2. A pessoa salva obedece a Deus, guardando os seus mandamentos. Número 3. A pessoa salva ora e suas orações são respondidas. Número 4. A pessoa salva pode até pecar de vez em quando, por causa de sua natureza pecaminosa. Mas a pessoa salva não vive pecando, não vive em pecado. Por favor, amigo e amiga, pense nisto com muita seriedade. Você já aceitou a Cristo como seu Salvador pessoal? Você obedece os mandamentos de Deus conforme registrados em Êxodo 20? Você ora a Deus sempre e Deus responde às suas orações? Você vive longe do pecado e perto de Deus? Quando Deus transforma a nossa vida, não vivemos mais como antigamente. Quando Deus transforma a nossa vida, vivemos uma nova vida caracterizada pela fé, obediência, oração e dependência total, submissão total ao nosso Deus. Viva dessa forma hoje, que Deus acompanhe você.